Yeah. Paradinha pro descanso. O Júnior abasteceu, mas eu não, porque eu tô acima do meio ainda. Falta 160 km. Luciano já lustrou a moto dele toda. Tá brilhando a dele. Ó, tá vendo? Ó a diferença do cara caprichoso pro relaxado, ó. Tá vendo? Aqui também. Eu e Júnior, dois relaxados, ó. Até bosta de passarinho tem. Agora olha a do Luciano. Aqui sim é um cara topado. Posto Copec. A conveniência tem salvado a vida da gente, porque os rango aqui é caro, viu? Aí vai ali como um pero caliente daquele lá, ó. Um copo de jugo e tchau. Tá pronto. Barriga cheia. Agora bora trabalhar, bora acelerar. Ruta 68, e eu preciso achar o adesivo da Ruta 1 aqui do Chile. Hein? Esse merece pôr, não merece não? Adesivo da Ruta 1 aqui do Chile. O quê? Adesivo da Ruta 1. Ah, sim. Esse merece. Vou caçar aí, copiar a bola. É. Caçar adesivo e tomar um banho de mar, né, velho? É. Tamo nessa. Dizendo o Luciano que vai ter banho de mar na viagem. Afastar aqui. Vamos afastar, funcionar. E fogo na bomba de novo. Olha o cor de cimento aí, ó. O cor de cimento. Pra quem acompanha o canal há mais tempo, aí sabe que tem um cor de cimento desse aí. Tem viagem aí no canal já com ele. E aqui no Chile eu já vi dois. Diz a nascida que não é o mesmo. Mas enfim, acontecimento e ponto final. Vamos embora. Estamos aqui em Chañaral. Um pouco mais à frente, 160 e alguma coisa, chegaremos em Copiapó. Dá uma olhada lá em cima, que legal. Bem na montanha. Tem um mirador lá em cima. Muito legal. Olha o Luciano faixa contínua aí, ó. Ah, o bicho adora. Ele deve ser batizado. Olha que da hora o corte de pedra aqui. O bicho é liso numa faixa contínua, rapaz. Aí, ó, o Pacífico tá aqui do lado. E é sempre assim, mar do lado, cordilheira do outro. Olha os carabineiros aí, ó. A polícia chilena. Chañaral. Legal aqui, ó.
passa o busão e o Luciano para. É. Massa esse lugar aqui. Desce aí, Cida, por favor. Aproveitar que já parou mesmo. Aproveitar que já parou mesmo, né? A gente passa o busão e ele para. É, então. Ixi! Oh, já. Ai, tô parecendo um velho. Olha que bonita a pedra aqui, eu fui rapaz. Lá, pô. Só que deu vontade de novo. O visual desse aqui, pai. Olha que beleza. Ah, já que eu parei, vou mostrar o marzão aqui pra vocês. Olha só, moço. Lindo demais. Olha que bicho lá embaixo. Tá, porra, tem um pedaço de um carro ali, ó. Show de bola. Muito da hora. Olha isso. Ó, que cenário. Vou tirar uma foto aqui. Voltamos na estrada. Olha eles brigando lá. Esse pedaço é deles. Nossa, tem um monte, velho. Cara, não é pinguim. É uma árvore que tem uma parte branca, parece um urubu. Nossa, tem muito leão marinho aqui, ó. Olha que legal. Olha o barulho dele. É. Ó. Hã? Ó. Não briga. Aí eu vim fazer um pipizinho. Olha o que eu achei. É. Quer dizer. É só uma chuva aqui. Olha o tanto. Muito legal. Leão marinho, cara. Ah. Nós chega 20 minutos mais tarde, meia hora. Mas cara, Luciano já disse. Tá de férias. Pronto, tá de férias. Olha o marzão aí, que coisa linda. Olha que coisa linda. É um brigão, viu? Oh. Agora olha o tanto de ave. Ó, esses brancos aí é o cocô deles, ó. Mas não do leão marinho, né? Esse é um. Eu acho por isso que tinha aquelas pedras brancas, gente. É isso mesmo. É os cocô do. In the morning when I get up, I wish that we could stop and take each day. In the evening when I get home, always hope to find you all alone and out of harm's way. Every time I look around, I hope to find you looking back at me.
everything I ever hoped to see. Pessoal, encontramos o leão marinho ali. Coisa linda como aparece na foto. Agora vamos nessa. Bonito demais essa região, viu? Olha só o oceano aí. Cordilheira do outro lado. Ah, meu Deus, é muita emoção pro coração só. Aliás, quatro, né? Estamos em quatro aqui. Vamos embora. Falta ainda 160 km para o destino de hoje. Do Piapó. A diferença de ontem é que hoje a gente tem reserva. Confirmada, né? Então vamos lá. In the morning, when I get up, wish that we could start. Wish that we could start. Thank you.
Trânsito, pedágio chileno. Olha o Subaru, olha. Oh, joia. Olha o barulho. Da hora esse carro. Pedi a moça ali, ela deixou me juntar ao grupo, porque é errado furar fila, né? Então, vamos lá. Júnior, vai pagar aí? Os três? Lá no Brasil, nenhuma cabeça dessa tem mulher comigo. Só bota a mulher feia. Só? É pra não voar, ficar prosado. Sim. Aqui é o contrário? Hã? Aqui é o contrário? Aqui é bacana. Vamos que vamos. Pronto, Júnior pagou, fez a vez aí. E agora vamos nessa. Fechado. É, vou pelo menos abastecer. Abastecer só então. Zero.
Vai pro foto. Passar o trem até chegar no hotel aí, Fabinho. Deixa eu falar ali, ó. 23.930 pesos, 19 litros. Eita, alcance zero, só tinha um litro. Graças a Deus chegamos em paz. Isso que importa. Parar pra descansar ali. A loja da Yamaha. Yamaha Dealer. Vamos lá procurar um cantinho pra descansar. E aí. Ah! Doideira o Jeep, hein? Olha! O cara faz cada coisa com os carros aqui, velho. Tira as rodas pra fora do carro, parece. Fica estranho, na verdade. É moda aqui no Chile. Você vai ver vários carros, a roda lá fora do paralama. Parece que a roda tá com nojo do carro. Ou o carro com nojo da roda. Doideira. Roda 575 hoje. 575? Andam bem. Um bom percurso. E o rango hoje acho que vai ser aqui. Vou descer, tá? Telepizza. Achar uma bitelona dessa pra quatro pessoas e. A promoção ali. E vamos, não. A promoção é só. Vamos que vamos. Depois nós voltamos aí mostrando. Então, tem aqui, tem pelo dois, aí vem ali. É. É isso aí, paramos pra comer uma pizzazinha aqui. Mostrar um pouco das máquinas aqui pra vocês. Olha a sujeira que a bicha tá, moço. Eita, nós. Coisa linda. Pode ver assim, ó. Com marcas da guerra. Desse jeito. Tamo indo bem demais, graças a Deus. Só alegria. Agora vamos lá comer uma pizzazinha de 4.990 pesos chileno. Olha o tamanho da tábua, menino. Vamos ver o que é que tem dentro. Eita, fera. Com certeza. Sim. Olha o tamanho da, da pizza, menino. Deus a Deus, é hoje que nós se acaba. E esse que é de chupa, hein? É grande. É fino. É. Vamos trabalhar, vamos trabalhar. Vamos que vamos. Vamos botar isso aqui pra dentro. Tá servido aí? E depois de ter comido a pizza mais ruim de nossas vidas, vamos pro hotel. Parecia remédio. Chegamos aqui. Ei, Luciano doido da porra. GPS tava mandando dar uma volta do cacete pra chegar aqui, vai tomar no inferno. Andando 400 metros pra chegar aqui. Eu não sei pra vocês, mas pra mim esse radar com carinha incentiva eu diminuir a velocidade. Ah, é, mano? Porque eu fiquei mó chateado, eu já deixei duas carinhas tristes já. É. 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 Eu falei, não, não vou deixar mais triste, não. Não, não. Puxa, deu com a maior carinha é boa assim. Eu fiquei muito feliz de deixar ele aqui. É, então.
Ai, ai. Meio que lá na serra eu deixei uma triste e ali eu deixei outra triste. Eu falei, não. Aí tinha outra, falei, não, vou deixar isso aí feliz. Ah, bora lá confirmar, ver se a reserva deu certo. Tomara, meu Deus, que é pra nós descansar. Ai, volto no quarto aí. Queda. Crédito, débito? Crédito. Crédito. Van a pagar todo junto? Não. Não, separado aqui. Você pode passar em dólar? Porque tienes o imposto. IVA. O IVA. Se passar em pesos, temos que pagar IVA. IVA. O IVA é doloroso. É de 19%. El 1.19. Pero que le va a salir casi lo mismo. Porque si lo para el mismo sería 3. Porque la reserva fue feita en dólar. Pelo aplicativo en dólar. Pelo booking en dólar. Dame un momento. Mire, con tarjeta sería 44.55. Sí. ¿Cómo van a pagar? Tarjeta. ¿Pero con cuota? Sí. Entonces, ¿no podrían pagar los dos juntos? No. Entonces van a tener que esperar. Sí. 35,64. Bom, meus amigos, tem 1% de bateria, mas eu acho que é suficiente para finalizar o vídeo. Vamos lá. Estamos aqui num quarto bem diferente, cidade Copiapó. Começar pelo banheiro. Um hotel que parece um container. Parece ser containers. Bem diferente mesmo. Mas olha que legal, olha a cama, ar-condicionado, uma baita de uma TV, nosso baú aqui lotado de coisa. E aqui nós temos a dona Tiger, que tá ficando com as duas malas lateral e as duas dianteiras, porque não estão precisando na viagem, né? Toda bagagem que precisa para uma ou duas noites temos no baú. Então é isso aí. O dia de hoje, vamos finalizar por aqui. Como deu para você perceber nas imagens aí, foram belas paisagens, coisas legais na estrada. Um dia especial, daqueles que acalma o coração e a mente. Então, moto é terapia, viagem de moto é tudo isso aí que você está vendo. E eu sou muito feliz por isso e principalmente por ter Deus na minha vida, me guiando hoje e sempre. Então peça a Deus que abençoe a tua vida, a tua casa, o teu caminho. Aproveita para se inscrever, deixar o like e acompanha a gente nessa grande jornada. Beleza? Fica com Deus e até amanhã. Forte abraço.